Fala galera, beleza? Aqui é o Onyx e estamos de volta aqui com mais um vídeo de The Evil Within. E no último vídeo a gente tinha parado exatamente no fim do capítulo 6, né? Agora começa o capítulo 7 e a gente tá aqui dentro da igreja. Essa igreja se parece bastante. Bastante não, se parece um pouco com aquela igreja do Resident Evil 4, velho. Tá ligado? Aquela lá do começo do jogo, quando a gente tem que resgatar a Ashley. Parece um pouquinho, né? Não, parece com a do 6 também. Na verdade, essas igrejas, acho que dos jogos parece tudo. Então, foda-se, deixa quieto. That sounded close. It's all right, I'm here. Nothing is gonna get you. Ah, a Kidman. A Kid e o maluco estão aqui. Aqui embaixo. Kid? Kid! Tá aqui em cima, Kid! Kid! Caralho, como é que vocês desceram aí, velho? Hey, Joseph, you still with me? Vai morrer aí, hein, velho? Aqui, ó. Um bagulho aqui, cadê? Ah. Deixa pra lá. Na verdade, essa igreja aqui se parece mais com a igreja do Resident Evil 6. Se for ver, porque ó, os bancos tudo. Eita, só começar a gravar vídeo começa a quebrar tudo aqui perto. Pra onde que nós tem que ir, viado? Tá bem? Sebastian, Eu. you ever had the urge to just jump? When you're on a high place, Nope. or the subway rolls by. Imagine if you had that urge for a minute straight. Ele falou ali, se já teve essa vontade de pular de um lugar alto assim. You're learning to stop it. You're not listening. I'm not worried about stopping it, Seb. Seb? Quem que é Seb? About not wanting to stop it. Ah, Seb é eu, Sebastião. I don't know why. And I can't reason it away. It's deeper than that. It's like instinct. And it's getting stronger. Eita. Eu também tô, fi, também tô. A gente foi afetado pela delícia. Injetei a delícia nele. Na verdade, a delícia não, né? Injetei a. Oh shit. Ah, maluco. Véi! Olha, igualzinho o Resident Evil 4, mano. Igualzinho. Tá ligado quando o Leon tá infectado lá, que injetaram a delícia no Leon? Então, quem controla o Leon lá? Saddler, velho. Saddler, não? É Saddler? Saddler pode controlar o Leon, porque ele tá com a delícia dentro dele. Então, né? Aí é a mesma coisa. Só que é o Ruvik, né? O nome do maluco. What the fuck? Nossa, que loucura, velho. O bagulho é mó. Sempre assim, né, velho? Puta que pariu. Eu caí. Eu bati aqui. Bati ali. Bati quando eu bati, aí eu saí batendo assim. I'd better start searching for my partners. Acho que eu. O Leslie tá aqui. Pelo jeito. Será que Kid também tá aqui? Deve estar. Em algum lugar. Quebra o vasinho aqui, não tem. Ah, tem. Ferramenta, sei lá que porra que é.
Tem gosma verde aqui. Ai, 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 ai. Calma. Cara, eu não desarmo bombas. Vocês que assistem os vídeos aí já devem, né? Já devem ter se ligado que eu não desarmo mais bomba. Desde a primeira bomba que apareceu, eu nunca mais tentei desarmar bomba. Porque não dá, velho. É impossível pra mim. Não consigo. Moisés! Não consegue, né? Agora eu tô sozinho, não sei o que é pior, se tá com o José ou se tá sozinho. Tinha que ficar um pouco com a Kid, né, velho? Nunca fiquei com ela. Sacanagem isso. Tem alguém aqui? Tá, tem um lá na frente. Tem um outro aqui nessa primeira porta. Deixa eu ver. Virou pra lá. Ah, como é que você me viu? Para, para, como é que você me viu, viado? Vai tomar no cu, porra. Demônio. Sai. Sai, véi. A briga aqui é entre eu e esse maluco aqui. Sai. Morreu. Sai! Viado. Ai, que nojo, véi. Você me melou todo. Ui. É bicha. Tem rato aqui. Eu não gosto de rato. Toc, toc. Tem alguém em casa? O que você tá fazendo? Litografia, litografia. What the fuck? Ah, véi. Ah, véi, por que que você... What the fuck, véi? Que porra é que... Ah, eu não pergunto mais nada, velho. Não tem explicação isso aqui. Se aparecer o Tiririca aqui, velho, eu não vou achar estranho. Adivinha quem está falando? Duvido vocês adivinhar. Joel! O Tiririca! Ai, checkpoint. Escuridão. E aí? E aí, o que você me diz? Né? Oh shit. Oh shit mesmo. Oh shit. Não tem mais o que falar, né? Ai, ai. É complicado ser Sebastião, velho. É complicado essa vida de Tião. É complicado. Complicado. Acho que ele que é o guardião, né? O guardião que vai me fuder. Só pode. Ok. Ó, velho, até aquele símbolo ali. Não, me diga. Esse símbolo ali que tá na porta ali, ó. Não parece o símbolo do Resident Evil 4? Aquele da... que ficavam nas portas lá também? Do Saddler, pá. Igualzinho, velho. Não. Meu Deus. Igualzinho. Carai. É unbelievable. Ó, igualzinho, velho. Puta que pariu. Ai, ai, vou ter que descer aqui, velho. Interagir com aquela porta. Eu vou me fuder. Ou não. Mas provavelmente sim. Um espelho aqui, eu acho. Tem. Tem lugar pra salvar. Tem lugar pra fazer upgrade. Então vai dar merda. Anúncio do nascimento de Lily. Lily, quem que é Lily? É minha filha? Caralho, velho. A filha do Tião, velho.
Eita, pô, nasceu com 3,3 kg, carai, 35 centímetros, porra! Maior que meu pé. Caralho. Ou não, não sei. Catacumbas encontrados. The worrying type, I see. Deixa eu ver. Tá, as catacumbas embaixo da igreja, papapá, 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 papapá. Vê aqui o que que tá escrito nesse aqui. Desaparecido, Chris Taylor. Olha aí, tem até Chris aqui, velho. Até Chris tem aqui. É que eu pariu. Pera aí, já vem salvar aqui, eu vou fazer um upgrade ali e já volto. Só deu pra fazer um upgrade aqui só. Eu fiz o upgrade de aumentar o tempo da velocidade. Porque eu acho que vai precisar correr, né? Então, sei lá, só pra garantir. Arpão aqui. Pega o arpão. Pão. Beleza. Então, vambora ver se tem alguma coisa pra cá. Provavelmente não. Só estou de passagem, só passagem, passei. Ok, aqui dentro não tem mais nada. Então vamos em direção à morte, né? Que é o que tem pra hoje. It fits. Entendeu. Dois caminhos. Um só destino, né? A morte. Vamos pegar a esquerda aqui mesmo. E que porra é aquela ali? Gás. Fechar a válvula aqui. Roda aqui. Beleza. Fala aí. Porra. Porta fechou, né, velho? Porta fechou. É, fechou. Será que dá pra passar? Ah, tá, beleza, tá aberto. Tranquilo. Seria pior se ela tivesse fechado. Oh shit! Que susto! Carai! Tem uma bomba ali, velho! Oh, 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 oh! Será que só tem um só? Vou tentar pegar ele no stealth, será que consigo? Será? Será? Deixa eu ficar de olho aqui na movimentação dele. Eita porra, tá putão! Oh, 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 oh. Me viu, que delícia. Que delícia, me viu. Sai. Pô, tem uma seringa aqui, eu não tinha visto, olha. Ainda bem que eu voltei. Fica mocado aqui, será que ele me vê? Vejamos. Tá vindo? Acho que ele não vai vir, não. Acho que não. Deixa eu abrir a porta. Calma. Aliás, não tem ninguém. Acho que ele esqueceu que ele tinha me visto. Deixa eu ver. Eita, tem dois. Miserável. Porra. Qual é o teu problema, velho?
Aqui. Ah, beleza, morreu. Gastei um pouquinho de munição aí que eu não queria gastar, mas tudo bem. Aqui. Acho que aqui eu não vou precisar entrar, né? Eu não consigo pegar aquela munição e não tem mais nada ali, eu acho. Ai, foda-se. Aqui não, aqui não. É. Aqui tem a bomba. Cuidado com essa porra aqui. Eu odeio essa filha da puta. Bomba do capeta. Vamos ver. Porra, esse aqui é o cofrezinho. Eu não consigo abrir o cofrezinho. Não, não, não. Pera aí. Quero pegar o cofre. Calma. Como é que eu pego esse cofre? É o cofre, velho. Eu não pego o cofre, mano. Caralho. Ah, foda-se, então. Ah, vamos descer aqui. Banheiro, velho. Não, sério que estão banho. Ah, que filha da putagem, velho. Ah! Por isso que não dava pra me pegar. Porque... Ah, não. É sério isso? Era o cara, aquilo lá, véi. Aquilo lá era o cara, véi. Porra. Que? Fecha. Fecha, tchão. Vai, tchão. Fechou, beleza. Não, mas ainda não acabou, tem mais. Mais um ali. Oh shit. Tá bom, você quer vir? Chega! Seu merda. Seu bosta. Não deixou nada pra mim. Vamos fechar aqui também. É, beleza. Não tem nada, só um quadrado, só pro maluco se amocar, só pra ele aparecer do nada e vir atrás de mim, né? Só isso. Filha da puta. Ai, ai, eu não gostei dessa... Eu não gostei desse jogo, velho. Eu não gostei de nada. Sério. Porra. Toma no cu, cara. Ó, mais um checkpoint, delícia. Cosma verde aqui pra ajudar também. Tem gente que... Ah, meu cu. Boiola. Caralho, tem um santuário nessa porra aqui. Vai tomar no cu, velho. Esses caras aí. O Shiji Mikami. Shiji Mikami, né? Que fez o jogo. Tem problema, velho. Você tem problema, tio. Abre uma e fecha outra. Beleza. Se eu precisar fugir. Ó, nota 1000 pra você, velho. 1000. Ah, armadilha. Armadilha? É armadilha isso aqui? Ah, armadilha! Olha que miserável, velho! Ah, miserável! Ai, caralho! Tem um zumbi ali, velho! Rastejante!
Ai, carai, peraí, como é que você tá me pegando, velho? Para! Ah, mas aí é sacanagem, né, velho? Como é que cara? Ah! Paf, caiu com o da bunda, mano. Oi. O shot é só pra você parar de ser viado. Tô gastando tudo munição, não tá adiantando nada, né? Correr aqui. Seu bosta. Toma no cu, velho. Odeio essa sua raça. Seu maldito. O que tem pra cá? Só gosma. E só. Eu tava ali. Uma escada pra sair aqui. Como é que eu faço pra pegar as bagaças ali? Acho que não dá pra me pegar, né? Ah, foda-se. Vazar. É só falta sair do outro lado da sala lá, tá ligado? Daquela outra porta da direita. Aí é pra acabar, né, velho? Aí é pra acabar. Dá pra me pegar o virote. Cara, saiu uma espinha no meu nariz, velho. Tá doendo pra caralho. Bem na pontinha, assim, tá ligado? Vai se fuder, mano. Nossa, espinha no nariz é o demônio. Só tá saindo espinha no meu nariz, só, velho. Não sai mais nenhum lugar. Foda. Tá, agora vai abrir a porta aqui. A gente voltou para o começo. Beleza. Tem um checkpoint aqui. Vamos colocar a peça. Se é que entrou no lugar certo. Só falta uma. Só falta uma. Legal é que é o tanto de coisa que eu já fiz já, velho. E não deve ter nem 10% do capítulo ainda, tá ligado? Vai demorar 2 horas pra acabar esse capítulo, mas tudo bem, né? Quem se fode editando depois sou eu, não tem problema. Tá tranquilo. Pra fuder mesmo, né? Cara, eu não gostei desse cenário aqui, velho. Sei lá. Sei, velho. É um cenário bonito até, mas não sei. Sei porque que eu não gostei, cara. Sei lá. Sei lá, né, velho? Por que será? Por que será que eu não gostei desse cenário? Por quê? Não sei. Ah, não gostei desses trilhos. Não gostei, não gostei. É, mas, mano. Filha da puta. Fechou. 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 Fechou, véi. Fechou, véi. Vai tomar no cu, véi. Vai tomar no cu, véi. Passa correndo, será? Ah! Filha da puta. Tinha armadilha no chão, eu não vi? É isso mesmo? Eu acho que é. É o desespero, cara. É isso que o desespero faz, velho. Você fica cego. Ah, véi. Vai dar merda aqui, mano. Tenho mesmo que descer aqui, velho. Deixa eu ver. Será que eu tenho que atirar? Ah, pera aí. Pera aí. Olha só, velho. Pô, se eu não usar essa cabeça, hein. Se eu não... Nossa. Nossa, velho. Cara é pro, né, velho. Cara, quando é pro... Não dá, né, velho. Oh, shit. Tem mais um bagulho ali, velho. Fudeu. Sai. Sai. Sai, viado, eu te dei 2 tiros, seu filho da puta. Te dei 3 tiros, velho. Morre. Vai, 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 vai.
Eu acho que vai cair aquele outro lá, sei lá. Não sei. Cheio de armadilha nessa porra. Até que eu pariu. Ah, achei um esconderijinho aqui. Gotta be a trap. É claro que é uma armadilha, né, Tião? Porra. Ainda bem que você é esperto também. Nem tanto, mas tudo bem. Tem outra armadilha ali. Desarmar, que lado que fica? Fica pra desarmar aqui. Nem precisava desarmar, né? Mas vamos desarmar pra garantir. Ai, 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 ai. Bota fogo, bota fogo! Antes que ele desça, velho. Botasse fogo antes que ele descesse, Tião. Ai, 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 ai. Calma. Esse bicho aqui é do demônio. Esse bicho é do demônio. Seu merda. Ah, morreu. Morreu, morreu, morreu. Morreu, tá morreu. Tá morto. O que, que é isso aqui? Garrafa, tá bom. Aqui, vamos puxar essa daqui. Não. Caralho, velho. Da onde que vai essa porta, velho? Porra, nunca termina de abrir. Ih, demônio. Me fecharam aqui, beleza, não dá pra me voltar. Ah não. Ah não. Ah não, sai. Não quero papo. Sai. Sai. Eu tô bugado, eu tô bugado. Sai. Pega o bagulho, pega o bagulho, pega o bagulho. Última peça, vai, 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 sai, sai. Pega aqui. Peguei, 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 peguei. Vazei. Farou, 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 farou. Vou colocar a bagaça aqui, vai, vai, vai. O maluco ainda tá vindo atrás, filho da puta. Vou terminar com você aqui. Ah, foda-se. Deixa eu ver. Isso aqui. Não dá pra puxar. Ai, ai, filha da puta. Fechou lá atrás? Fechou. Não, velho. Oh, meu Deus. Oh, meu Deus. O que é isso? Oh meu Deus! Oh meu Deus! Eu não entrei! Aí é sacanagem! Aí é sacanagem! Aí é sacanagem! Aí é sacanagem! Né? Deixa eu analisar. Será que vai descer de volta essa porra? Vai descer de volta? Será que eu vou correndo? Correndo então. Ah não. Mas que filha da putagem, velho. Mas que filha da putagem. Não, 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 véi. E morreu. Tá, então, direita, esquerda, direita, esquerda, direita, e foi. Vai, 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 vai.
Certo. Ó, a cabeça do maluco aqui, velho. Puta que pariu. Eita, cheio de cabeça aqui do maluco. Leslie, you're safe. Where's Kid? Kid. Kidman? Is she here too? Kid. Kid. Is she all right? Cadê a Kid? Is she all right? All right. Stand back. I'll get it open. Eita, eu vou ter que andar com o maluco aí agora? Provavelmente sim. É. Tem que andar com o Leslie, velho. Você quer que eu abra aí? Já abro, calma aí. Deixa eu ver se tem alguma coisa aqui pra trás só. Ai, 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 eu não gostei dessa porta aqui, velho. Só acho que... Eita porra, tem duas portas dessas. Deixa eu pegar a seringuinha aqui. Mais uma coisa, munição. Tá cheio, legal. Tá, velho, ó. Quando eu abrir isso aqui, você corre, tá bom? Vambora. Tá, era pra você esperar, né, eu, velho. Ai, filha da puta, me fudeu. Leslie. Valeu, Leslie. Pô, Leslie era o nome de uma professora minha, velho. Que merda, né, velho. Puta que pariu. Não, tio, não. Sério? É sério? Sério isso? Eu não tenho chance contra você, velho. Sai, velho. Eu não posso contra você, cara. Você é muito... Ai, ai. Ai, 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 ai. Sério isso? Vai. Veneno. Veneno aqui. Vou morrer. Puta que pariu. O que que eu faço? Tem um bagulho pra fechar aqui o veneno? Eita porra, entrei no bagulho do veneno. Sai. Cadê a saída? Sai do veneno! Que? Passei direto pelo bagulho. Vai. Ah não. Agora não é hora disso não, velho. Sai! Beleza. Fecha. Caralho, velho. Tá cada vez pior essa porra, mano. O cara não quis escolher um boss só, velho. Ele quis escolher 1 milhão de boss. Um por capítulo, nesse caralho. Que eu vou. Quer ver que ele vai vir? É, que dúvida. Que isso, velho? Filha da puta, cada vez que ele perde a cabeça, ele renasce? É isso mesmo? Aparentemente é. Ai, meu Deus. Sai de mim, filha da puta. Vou ter que matar. Ah!
Ai, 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 filha da puta! Vai, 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 vai! Sai! Caralho, me pegou! Morreu, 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 morreu! Vamos voltar. Vamos usar a seringa. Que bosta, véi! Filha da puta! Sai, arrombado! Ai, meu Deus, que não! Vim daqui? Acho que foi daqui que eu vim, né? Acabou! Acabou a minha munição! Dá um fôlego, porra! Filha da puta! Acho que o cara deixou bomba aqui no meio do caminho. Acho que é bomba, sei lá. Ai, ai, me pegou. Quase. Sai, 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 sai. Você quer me matar, né, seu puto? Fala a verdade. Fala aqui olhando nos meus olhos. Filho da puta. Sai, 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 sai. Que merda é essa aqui? Ai, sai! Sai! Tá, peguei a chave. Acho que eu vou ter que colocar lá de volta. Acho que eu entendi. Onde que é o lugar? Vai, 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 vai. Vai, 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 que dá tempo, vai que dá tempo, vai que dá tempo, vai que dá tempo, vai que dá tempo, não vai dar tempo, vai dar tempo, não vai dar tempo, vai. Último, último, não! Filho da puta, velho, mas é um filho de uma puta, cara, não tem jeito, é um filho da puta. Filho da puta é filho da puta. Eu acho que não vai dar tempo, mas vamos tentar. Vamos tentar, vamos tentar, vai, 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 vai. É. E. Deu, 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 deu. Beleza, liberou aqui. Vaza. Agora eu não sei mais o que acontece, que eu não cheguei aqui ainda. Vazar. Acho que vamos fechar a porta aqui, beleza. E a perseguição vai continuar, que esse filho da puta vai arrancar a cabeça e vai passar de volta, eu acho, né? Que esse aqui é filho da puta, vai tomar no cu. Na verdade, todos filho da puta, né, mano? Vai se fuder esse aqui, velho. Já deve ter arrancado a cabeça já, esse lazarento. Tem uma escada aqui. Não tem nada. Vamos subir. Se ele já não tiver aqui em cima, tá bom. Olha que filho da puta. Que filho da puta! Filho da puta! Filho da puta! Vai, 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 vai. Tem que puxar bagaço. Puxa, puxa a alavanca lá pra cair em cima dele. Chupa essa. Tá, ficou preso agora, seu viado. Vai conseguir sair daí? Tá, explodiu ele. Eu acho que ainda não deu. What in the box? O que tem na caixa? Tomara que tenha dado, né? Mas eu acho que não deu. Vamos ver, eu não sei pra que lado que eu tenho que ir. Vamos vir pra esse lado aqui. Deixa eu ver. É. Tem coisa pra cá. Deixa eu ver. Tá. Vamos voltar lá agora, porque eu acho que o objetivo é pra cá. Voltar pra esse lado só pra ver se tem alguma coisa só. Caralho, velho, demorei pra passar aquela parte. Quer dizer, não demorei tanto, é que eu fiquei meio parado ali. Dei uma pausa, porque, porra, tá deixando o saco, ó. Eu não sei pra onde que é o objetivo certo. Tem dois lugares aqui pra ir. Eu acho que o objetivo é pra lá mesmo. Tá fechado. É, beleza. Então vamos... Agora eu vou orientar novamente. Que delícia.
Aqui não tem mais nada, né? É que se eu descer aqui dá alguma merda? Não sei. Não sei! Eu espero que esteja chegando no final do capítulo, velho. Porque... Pá, tá achando saco. Na verdade, sempre que eu começo o capítulo, eu já torço pra chegar no final já, velho. Então... É foda. Eu ainda acho que o maluco não morreu ainda. Vou descer pela escada, né? Eu ia me jogar. Mas é melhor não arriscar. Eu não consigo ver o fundo dessa porra. Parece que não tem fim. É. Ah! Que delícia, cara. Eu não tenho tempo pra isso, pô. Olha, esse troféu descreveu exatamente o que eu ia falar, velho. Caralho. Pô, que delícia, cara. Bom, galera, isso aí demorou... Nossa, deu 1h20 de vídeo, 1h22. É porque eu dei umas pausas, então... Não era pra ter ficado com tanto, era pra ter ficado com 1h20. Não, era pra ter ficado com 1h15, mano. Mas tudo bem. Então isso aí, finalmente acabou. Vou fazer as edição, claro, como sempre. E é nóis. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostou, já sabe, né, cara? Aquele like maroto lá pra ajudar na divulgação. Comente também abaixo, que seu comentário é muito importante pra mim. Eu gosto de ler os comentários, saber a opinião de vocês. É isso aí. Vou ficando por aqui. A gente se vê no próximo vídeo. Valeu, falou e fui! Tchau!